Paz, o Senhor Jesus. Estamos iniciando mais um Instantes Finais, a sua aula de escatologia no seu lar. E eu quero mais uma vez agradecer por sua audiência, a você que diariamente assiste ao nosso programa, a você que tem divulgado os Instantes Finais para seus familiares, para seus amigos, a você que tem enviado a sua mensagem para nós através do WhatsApp do programa. Que Deus te abençoe e que as bênçãos de Deus continuem sendo derramadas sobre vocês, sobre a sua família. E eu gostaria de lembrar mais uma vez que você pode assistir a nossa programação de várias formas. Né? Você tem um canal de televisão, você tem dois canais lá no YouTube, o IADPE oficial e o Rede Brasil oficial. E você tem aí a mais nova opção, que é pelo aplicativo. Você sabia disso? Você vai lá no Play Store, você baixa o aplicativo no seu celular, Rede Brasil TV e você assiste do seu celular de qualquer lugar. E se você quer entrar em contato conosco, envie a sua pergunta, sua mensagem, a sua crítica, a sua opinião, a sua sugestão. Anote aí o número do WhatsApp 994661010. Eu quero lembrar que a sua opinião é muito importante para nós. No programa hoje nós vamos estar estudando a conclusão do livro do Apocalipse. E vamos estudar capítulo 22, versículos 16 até o versículo de número 21 dando sequência a esse último tema que são as admoestações e as promessas finais mas antes como nós fazemos sempre como é de costume, nós vamos recapitular o que vimos no, no versículo no programa anterior melhor dizendo os textos bíblicos que nós estudamos no programa anterior nós vamos recapitular é uma forma de reforçar o aprendizado de relembrar o que vimos, e dá oportunidade às pessoas que por alguma razão não puderam assistir o programa. Então, vamos recapitular hoje dos versículos 12 até o versículo de número 15, que foram os textos que nós estudamos no programa anterior. Jesus disse, esquecer do venho, nós relembramos mais uma vez, são três vezes nesse mesmo capítulo que Jesus disse que voltaria logo. Versículo 7 ele diz: Eis que presto venho. Versículo 12 ele diz: Eis que cedo venho. E no versículo de número 20, ele diz, Certamente cedo vem, e nós já dissemos isso: para que a igreja estivesse pronta, de prontidão, esperando, aguardando o seu retorno. Jesus, por três vezes, repete essa frase, para dar ênfase, para chamar a atenção dos seus ouvintes, de todos os leitores do livro do Apocalipse, para que estejamos sempre prontos, sempre preparados. Volta ao texto mais uma vez. Aí ele diz: do venho, Aí ele diz: E o meu galardão está comigo para dar a cada um segundo a sua obra. E nós explicamos no programa anterior que Jesus será o juiz nos três julgamentos escatológicos. Pode trazer a tela? Muito bem. Então, Jesus será o juiz no tribunal de Cristo, será o juiz no julgamento das nações e será juiz no juízo final. Por sinal todos nós, todos os moradores da terra. Todos os seres humanos serão julgados em ao menos um desses tribunais. Os salvos serão julgados no Tribunal de Cristo, na ocasião que Jesus vier arrebatar a sua igreja. Será implantado o Tribunal de Cristo, onde ele vai galarduar os salvos pelo trabalho, pelo serviço que fizemos aqui na terra em prol do reino de Deus. Na ocasião da sua vinda em glória, no final da grande tribulação, Jesus vai julgar as nações vivas. Aquelas, aquelas nações que estiverem na terra, na ocasião da sua vinda, serão julgadas ali. Tanto as nações bodes quanto as nações ovelhas. E, finalmente, no juízo final, depois do milênio, Jesus irá julgar no, naquele julgamento chamado do grande trono branco de forma que, Todos os seres humanos serão julgados em ao menos um desses julgamentos, e nos três julgamentos escatológicos, Jesus será o juiz. E eu fico pensando, às vezes, meditando né, na palavra de Deus, eu fico pensando que há dois milênios atrás, Jesus foi réu em quatro tribunais na realidade, em três tribunais, mas em quatro ocasiões diferentes, né? Jesus foi réu diante do Sinédrio, foi réu diante de Pilatos, foi réu diante de Herodes e depois foi réu novamente diante de Pilatos. Jesus foi julgado quatro vezes. É claro que algumas dessas pessoas podem ter se convertido, podem haverem sido salvas. Mas caso contrário, ou aqueles que não foram salvos, um dia vai inverter a ordem. Aquele que foi réu, será juiz, e aquele que era juiz, será réu. Jesus vai julgar aqueles que no passado lhe julgaram e lhe condenaram. Mas vamos voltar ao texto do Apocalipse. Então Jesus diz: Esquecido, venho, e o meu galardão está comigo para dar a cada um segundo a sua obra. No versículo 13. Mais uma vez, aquela expressão que você já conhece, não é? Jesus diz: Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim, o primeiro e o derradeiro, que fala da sua eternidade, aquele que estava na eternidade passada e estará para sempre na eternidade futura. Estudamos também o versículo 14: Bem-aventurados, felizes são aqueles que lavam as suas vestiduras no sangue do Cordeiro. O que é lavar as vestiduras no sangue do Cordeiro? Crer em Cristo, recebê-lo como Salvador, para que as suas vestes espirituais sejam limpas, sejam é, clareadas através do sangue de Jesus. É uma linguagem metafórica para dizer que todo aquele que crer em Cristo, as suas vestes serão alvas, serão brancas, porque serão lavadas no sangue do Cordeiro. Além disso, o texto diz que aqueles que lavarem as suas vestes no sangue do cordeiro terão direito à árvore da vida, isso fala da eternidade, e entrarão na Cidade Santa pelas portas, ou seja, pelas vias legais. No versículo 15, que foi o último versículo que nós lemos, mais uma vez Jesus chama a atenção de alguns grupos de pessoas que ficarão de fora do céu ficarão de fora da Nova Jerusalém, que serão lançadas no lago de fogo. Nós recapitulamos, né, no programa anterior, capítulo 21, versículo 8, onde havia oito grupos de pessoas, e agora no capítulo 22, versículo 15, Jesus fala sobre seis grupos. Quais são? Os cães e os cães aí não é o animal de estimação, embora que os animais de estimação também vão ficar de fora da Nova Jerusalém, claro. Mas os cães aí são os hereges, aqueles que ensinam falsas doutrinas, aqueles que torcem a palavra de Deus e pregam heresias. Quem mais? Aqueles que estão envolvidos com o pecado da feitiçaria, que estão envolvidos com ocultismo, religiões que são condenadas pela palavra de Deus. Quem mais? Aqueles que vivem no pecado da prostituição, na prática ilícita. Do ato sexual. Quem mais? Aqueles que são assassinos, os homicidas. Quem mais vai ficar fora? Os idólatras, aqueles que estão envolvidos com idolatria, com adoração a ídolos e qualquer que ama e comete mentira. Seis grupos de pessoas que ficarão de fora do céu. E nós já dissemos no programa anterior: se você está incluso, pode trazer a tela, por favor. Em um desses seis grupos, não se desespere, ainda há. Uma saída, pode trazer a tela por favor. Ainda há uma saída. Você recebe Jesus como seu salvador pessoal. Crer em Cristo se converte dos seus maus caminhos, se arrepende dos pecados, e aí você vai ficar tranquilo que diante de Deus, Jesus vai lhe representar como seu advogado e você poderá sim ser salvo. Agora, se você permanecer em um desses grupos de pessoas. Se você permanecer na prática do pecado, inevitavelmente você vai ficar fora da Nova Jerusalém, você será lançado no Lago de Fogo, e tenho certeza que Jesus vai trazer à sua memória todas as mensagens que você ouviu, todas as palavras de Deus que você rejeitou, e você vai lembrar cada oportunidade que você teve de ser crente, de ser salvo, mas você rejeitou. Então a escolha é sua. Bem, a partir de agora nós vamos estudar os últimos versículos, versículos 16 a 21 do livro do Apocalipse. Vamos passar, versículo de número 16, mais uma vez quem fala é Jesus. Lembra disso? Eu falei aqui que no livro do Apocalipse tem ocasiões que quem fala é o ser angelical, tem ocasiões que quem fala é o anjo, desculpe, é Jesus e tem ocasiões que quem fala é João. Vou repetir. Tem momentos que quem fala é o anjo, tem momentos que quem fala é Jesus, e tem momento que quem fala é o próprio João. E mais uma vez, no versículo 16, são palavras de Jesus. Ele diz: "Eu, Jesus, enviei o meu anjo". Então observe que Jesus tem anjos à sua disposição. E ele enviou esse anjo para quê? Para vos testificar. Testificar significa dar testemunho, autenticar, falar da veracidade. O que é testificar? É alguém que dá testemunho, alguém que confirma. Alguém que está ali para afirmar aquilo que foi dito, para comprovar, para dar autenticidade às palavras. Então veja que nem todas as visões, nem todas as revelações do Apocalipse Jesus aparece. Percebeu isso? Não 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 são em todas as ocasiões. Em algumas ocasiões, quem aparece é Jesus. Como, por exemplo, no capítulo 1, a visão do Cristo ressurreto. No capítulo 5, Jesus aparece mais uma vez. No capítulo 4, Jesus aparece como cordeiro. No capítulo 5, Jesus aparece como aquele que é, é o único que pode abrir o livro e desatar os selos. No capítulo 6, é Jesus que aparece abrindo os selos do livro. Mas em muitos capítulos, não é Jesus que aparece. Observe, por exemplo. No capítulo 8 é, e capítulo 9, que é o toque das trombetas, são os anjos que aparecem ali. Capítulos 15 e capítulo 16, são os anjos que derramam as taças, os cálices da ira de Deus. Então Jesus não aparece em todas as visões, em todas as revelações do Apocalipse, mas quando Jesus não aparece, quem aparece? O anjo, o ser angelical. Inclusive, lá na introdução do Apocalipse, no capítulo 1. O texto diz assim: revelação de Jesus Cristo, a qual Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que brevemente devem acontecer. E pelo seu anjo as enviou e as notificou a João, seu servo. Então, nós já dissemos isso: que os seres angelicais, eles aparecem no livro do Apocalipse aproximadamente 71 vezes, principalmente. Trazendo as visões, as revelações, aparecendo, falando, revelando acerca do futuro. Volta ao texto mais uma vez, versículo 16. Aí Jesus diz: Eu, Jesus, enviei o meu anjo para vos testificar estas coisas nas igrejas. Claro, no sentido original do termo, são as sete igrejas da Ásia. Mas, claro, que fala da igreja de todas as eras. Aí ele diz: Eu sou a raiz. E a geração de Davi. Que coisa interessante. Por que Jesus disse que a raiz e a geração de Davi? Ele agora está falando da sua humanidade. Que coisa interessante. No texto eu posso perceber a divindade de Cristo, aquele que está no céu, aquele que envia o seu anjo, mas eu posso ver que ele, quando se identifica com a geração e a raiz de Davi. Ele está falando da sua humanidade. Veja que coisa interessante. Lá no livro do profeta Isaías, capítulo 11, versículo 1. Nós já estudamos essa profecia aqui. Diz: Porque brotará um rebento do tronco de Jessé. E das suas raízes um renovo frutificará. Então é como se fosse um tronco que estivesse morto. De repente, daquele tronco que estava de uma árvore cortada, de uma árvore morta, de repente nasce um rebento, uma planta, uma coisa nova. E as suas raízes nasce o que um renovo. E aqui estava falando exatamente, aquele tronco era o tronco de Jessé, da linhagem real, de onde veio o rei Davi. Lá em Jeremias capítulo 23, versículo de número 5, também faz uma menção a essa Vinda de Jesus através da descendência de Davi. 23 e 5 diz, Eis que vem dias, diz o Senhor, em que levantarei a Davi um renovo justo. Então esse renovo, essa planta nova que viria de Davi, fala exatamente de Jesus, que é descendente de Abraão e que é também descendente de Davi, como está no capítulo 1 do Evangelho escrito por Mateus. Volta ao texto mais uma vez. Aí Jesus diz... Eu enviei o meu anjo para vos testificar estas coisas nas igrejas. Aí ele diz: Eu sou a raiz e a geração de Davi. Como que diz assim? Eu vim ao mundo através de Davi, através da linhagem, da descendência de Davi. Mas ele diz também que é a resplandecente estrela da manhã. E aí, mais uma vez, fala de quê? Da sua divindade. Inclusive, você sabe disso. Que Jesus é Deus no sentido pleno e homem no sentido pleno, você sabe disso. Quando ele veio aqui na terra, ele veio como um homem. Com uma única diferença, que ele não tinha natureza caída ou pecaminosa. Quando Jesus disse que a resplandecente estrela da manhã, aquela estrela da manhã é a última que se apaga quando o dia amanhece. Pode observar isso. Quando o dia está amanhecendo, nós já não conseguimos ver as estrelas, mas uma delas, ela continua brilhando. O dia está amanhecendo e nós podemos perceber lá no horizonte uma estrela ainda que está brilhando. Então, de forma metafórica, simbólica, Jesus está dizendo que esta luz, que brilha mais do que as demais, que continua brilhando enquanto as demais estão apagadas, cujo brilho, cuja glória, cujo esplendor é superior a todas as demais estrelas. Vamos para o próximo texto, versículo 17. E agora, diante de tudo que lemos, diante de tudo que João viu, diante de tudo que João ouviu, o que é que Jesus tem para ensinar, para dizer para nós, agora nas recomendações finais? Aí ele diz: E o espírito e a esposa dizem: Vem. Em outras palavras, traz para cá a tela, por gentileza. E aí eu quero mais uma vez. Pode trazer a tela, por gentileza. Eu quero lembrar mais uma vez que há várias simbologias da Bíblia nas páginas da Bíblia. Desculpe, vários símbolos da igreja nas páginas da Bíblia. Não é? A igreja é comparada a um rebanho, onde cada um de nós somos uma ovelha. A igreja é comparada a um exército, onde cada um de nós somos um soldado. A igreja é comparada a um corpo, onde cada um de nós somos um membro. A igreja é comparada como uma lavoura, onde cada um de nós somos uma planta. A igreja é comparada a uma família, onde cada um de nós somos filhos de Deus, irmãos uns dos outros. A igreja é comparada a um prédio ou edifício, onde cada um de nós somos uma um tijolo ou uma pedra. Mas uma das mais belas, das mais perfeitas simbologias ou ilustrações da igreja nas páginas da Bíblia é de uma noiva. Segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 11, versículo 2, Paulo diz: Eu tenho vos preparado para vos apresentar como uma virgem pura a um marido a saber a Cristo. Então Paulo estava comparando a igreja como uma noiva, que ele estava trabalhando para apresentá-la a, a um marido que é Cristo. E que coisa interessante. São duas vozes aí. É o Espírito. E a noiva, e a esposa, né? Que dizem vem. E quando é que, que vem, que chega, digamos, esse momento? É quando está tudo pronto. Vamos pensar na cultura judaica? Porque hoje dentro da nossa cultura é diferente. O noivo vai lá para o templo e depois que chega é a noiva. Né? Entra o noivo, entra o, a, os padrinhos. Depois que, que entra a noiva, não né? assim? Mas na cultura judaica, como era? A noiva estava pronta. Aquela pessoa que estava adornando a noiva, depois que prepara, qual é o anel, o desejo? É que o noivo venha, chegue. Então, isso é uma perspectiva judaica. Volta ao texto. O Espírito que está com E maiúsculo, que é o Espírito Santo, que prepara a igreja para esse dia e a esposa, ou seja, a noiva, dizem: Vem, como que diz assim? Venha buscar, venha concretizar as promessas. Aí Jesus diz assim: e quem ouve, diga vem. Jesus não, é o ser angelical que diz. E quem ouve, quem está ouvindo essa mensagem, quem está ouvindo essa pregação, quem está ouvindo esse estudo, quem está lendo esse texto, diga vem. Ou seja, nós devemos anelar, desejar, orar para que Jesus venha. E quem tem sede, e quem quiser, tome de graça da água da vida. Que coisa interessante, quem tem sede, venha, e quem quiser, tome de graça da água da vida. Então, isso fala de que? Pode trazer a tela do anelo, do desejo pela união com Cristo. Isso é uma palavra de advertência para nós cristãos que não devemos estar apegados a nada desse mundo. Nós não podemos esquecer que a nossa cidadania é celestial, que nós não temos aqui cidade permanente, nós buscamos a futura. Que a esperança da igreja não está na política, não está na economia, não estão nos recursos tecnológicos, não está em nada desse mundo. É claro que eu preciso deixar bem claro que como, como nós temos dupla cidadania Enquanto estivermos na terra, nós devemos exercer a nossa cidadania. Trabalhar, cuidar da família. Se puder até pensar no futuro. Se puder até pensar numa aposentadoria. É, possuir algum bem, algum imóvel. Não é pecado, não. Agora, não esquecer que tudo isso aqui fica. Que em breve nós iremos para o céu. Vai ficar o dinheiro no banco. Vai ficar seus bens. Vai ficar seus imóveis. Tem tanta gente que mata e morre pelos bens terrenos, e esquece da sua cidadania celestial. Então, essa palavra é uma palavra para nós de advertência. A esposa que é representa a vem, devemos anelar, devemos desejar. Devemos almejar esse encontro com Cristo. Por quê? Porque será o fim dessa vida terrena o fim do sofrimento, o fim das provações, o fim das tentações. Alguns cristãos, né, alguns servos de Deus, principalmente pentecostais, tem uma frase assim: é só vitória, né, irmão? Não, não é só vitória. Enquanto estivermos aqui, são provas e bênçãos, bênçãos e provas. Agora, quando nós atravessarmos a ponte, quer seja através da morte ou do arrebatamento, aí sim no céu será a sua vitória. Então nós devemos anelar, desejar, almejar, orar, dizendo: Baranata, vem Jesus, vem buscar a sua noiva, vem buscar a sua igreja. Devemos desejar subir, ser arrebatados para morar no céu. Volta ao texto mais uma vez, versículo de número 17, ainda. O Espírito Santo, a esposa, diz: vem. E quem ouve, quem estiver ouvindo, diga: vem, vem Senhor, vem buscar a igreja. E quem tem sede, se você tem sede de justiça, se você tem sede de salvação, se você tem sede, é desejo de chegar no céu, desejo de conhecer a Cristo, também diga: vem. E quem quiser, tome de graça da água da vida. A água mais importante, mais preciosa, traz a tela por favor. Mais preciosa, mais importante que o ser humano pode beber é a água da vida. Traz a tela. Porque as águas aqui que nós tomamos, nós tomamos, é, é uma, uma benção, sacia a nossa sede. Mas depois nós estamos com sede de novo, temos que beber novamente. Mas Jesus oferece uma água especial. Jesus oferece a água da vida. Aquela que nos faz jorrar uma fonte dentro de nós e nos leva à vida eterna. Jesus oferece gratuitamente para quem quiser beber, tomar da fonte da água da vida. Volta ao texto mais uma vez, versículo 18. E agora, mais uma vez, versículo 18 agora, mais uma palavra de advertência. Por quê? Porque as últimas palavras são palavras de, de advertência. Para nós termos cuidado, não só promessas, mas também advertência. E o anjo diz assim: Eu testifico a todo aquele que ouvir as palavras da profecia deste livro, que se alguém lhe acrescentar alguma coisa, Deus fará vir sobre ele as pragas que estão escritas neste livro. Pode passar o versículo 19, que eu quero explicar os dois de uma só vez. E se alguém tirar quaisquer palavras do livro desta profecia. Deus tirará a sua parte da árvore da vida e da cidade santa que estão escritas neste livro. Então, nós encontramos aí nesses dois versículos, versículos eh, 18 e versículo 19, nós vamos encontrar aqui duas proibições. No versículo 18, a proibição para acrescentar. Ninguém está autorizado a acrescentar nada. No versículo 19, a... Proibição é para que ninguém tire nada. E por que essa, essa advertência? Simples. Deus sabia muito bem que, para aquele livro escrito por João, ser escrito, até esse que chega em minhas mãos, é claro que haveria o trabalho de muitos copistas, havia o trabalho de tradutores o trabalho da imprensa, em outras palavras, passaria por várias mãos até chegar aqui. E Deus traz uma palavra de advertência, proibindo tanto o acréscimo quanto é, tirar alguma palavra, tirar alguma coisa desse livro. E eu eu sempre costumo quando eu estou lecionando no, no seminário a disciplina de introdução bíblica, eu sempre falo do trabalho dos copistas, que nós sempre Sempre falamos muito dos escritores, que, claro, tiveram uma importância muito grande. Foram homens, cerca de 40 homens que foram inspirados pelo Espírito Santo para escrever a Bíblia, mas não foi só os 40 escritores que trabalharam na, na Bíblia. Esses 40 foram aqueles que foram inspirados, que escreveram aquilo que viram e ouviram da parte de Deus. Mas depois deles vieram o trabalho dos copistas, daqueles que tinham o trabalho lento, laborioso, de escrever, de transcrever, de passar daquele papiro para outro, outro papiro, ou daquele papiro para o pergaminho, quando não havia imprensa, quando não havia tecnologia. E era um trabalho muito lento. E os escritores dizem isso: que eles Contavam as letras, contavam os caracteres. Para quê? Para que não houvesse nem acréscimo e nem houvesse omissão de nenhuma palavra. Então nós vamos perceber aí que Deus não só proíbe que ninguém acrescente ou tire alguma coisa, mas Ele adverte sobre o perigo. Vamos voltar ao versículo 18. Aí ele diz: Porque eu testifico a todo aquele que ouvi as palavras da profecia deste livro que, se alguém lhes acrescentar alguma coisa, acrescentar aquilo que Deus não revelou, aquilo que Deus não mandou, o que é que vai acontecer? Deus fará vir sobre ele as pragas que estão escritas neste livro. Então Deus já está alertando, advertindo. Você vai ser punido, você vai ser castigado. Essas pragas que estão escritas aqui vai alcançar você. É a punição, é o castigo de Deus. Então, ninguém pode estar acrescentando nada à palavra de Deus. Ninguém pode estar aumentando, acrescentando aquilo que foi dito. Passo para o versículo 19. Aí ele vai falar agora daqueles que porventura quiserem tirar. E se alguém tirar quaisquer palavras do livro desta profecia, alguém por alguma razão quiser omitir alguma coisa, o que é que vai acontecer? Deus vai tirar a sua parte da árvore da vida, ou seja, vai deixar de ser salvo e da cidade santa que estão escritas nesse livro, em outras palavras, não vai desfrutar das bênçãos, dos privilégios, das maravilhas, das promessas que estão reservadas para os salvos do futuro. Em outras palavras, quando se acrescenta ou se omite alguma coisa da Bíblia, está correndo o risco de perder a sua salvação. O texto é muito claro. Não só Ser castigado, não só ser punido com as pragas que estão escritas deste livro, mas também deixar até de usufruir dos privilégios dos salvos, ou seja, perder a sua salvação. Isso me faz lembrar o que está lá no livro de Provérbios, capítulo de número 30. Muita gente manda essa pergunta: professor, essa, essas palavras aqui é só sobre o livro do Apocalipse ou é toda a Bíblia? Aí eu posso dizer assim: no sentido direto do termo. Direto aqui, está se referindo ao livro do Apocalipse. Mas eu posso dizer que também abrange toda a Bíblia, porque isso está lá no livro de Provérbios, capítulo 30, versículos 5 e 6. Diz assim: toda a palavra de Deus é pura, escudo é para os que confiam nele. Nada acrescente às suas palavras. Então ninguém deve acrescentar. Para que não te repreenda e sejas achado mentiroso. Então eu digo. Que isso aplica-se também a todas as escrituras. E nós queremos lembrar aqui mais uma vez: né? foi graças a esse trabalho minucioso, laborioso, dos, dos escribas, dos copistas, que transcreveram, que escreveram a palavra de Deus, que passaram para outros pergaminhos, passaram para outros papiros, que essa palavra de Deus pôde ser preservada. Na sua integridade, chegaram em nossas mãos, eu diria que quase que 100% dos textos originais. Se houve alguma falha, algum erro de um copista, não foi má intenção dele, não foi que ele fez é, porque quis. Pode ter havido aqui ou ali uma falha, um erro de um copista ou de um tradutor, mas que os copistas e os tradutores procuraram preservar, manter esta palavra para que ela pudesse alcançar gerações, outros povos, outras nações, outras línguas, de acordo como foi pregada, ensinada e falada nos tempos bíblicos. Versículo de número 20, que é o penúltimo versículo do livro do Apocalipse. Diz assim, aquele que testifica estas coisas diz, certamente cedo, certamente cedo vem. Mais uma vez, eu já falei isso duas vezes, vou repetir pela última vez. Quando Jesus diz, certamente cedo venho, é para que todos os leitores, todos os ouvintes, para que todos os crentes, todos os salvos de todas as eras estejam sempre pronto, esteja sempre preparado. Para não corrermos o risco de vivemos uma vida negligente, desleixada, e depois dizer assim, Jesus já veio, eu nem sabia, eu pensei que ele ia demorar mais. Então, é, nas últimas palavras do livro, Três vezes Jesus faz questão de repetir essa frase. Versículo 7, esse que presto venho. Versículo 12, esse que cedo venho. Versículo 20, certamente cedo venho, para deixar no coração de todo crente, de todo salvo, essa certeza, essa convicção que Jesus pode voltar a qualquer momento. Aí diz amém. Amém significa assim seja. Ora, vem, Senhor Jesus. Já disse, já falei sobre isso. Deve ser o anelo do crente, o anelo do salvo, o desejo de todo aquele que foi alcançado pelas redes do Evangelho, é que Jesus venha buscar a sua igreja, que Jesus venha nos buscar para nos levar para junto de si. Então, qual é o desejo de uma noiva que ama o seu noivo? Ela, ela deseja que o chegue logo o dia do casamento, ela deseja que o seu noivo venha logo buscá-la para concretizar, oficializar o casamento. Assim deve ser o crente salvo. Traz a tela, por gentileza. Aí você diz assim: professor, o que é que eu faço? Eu não sinto esse desejo que Jesus vem agora. Eu queria que Jesus demorasse mais. O que é que eu faço? Você deve orar. Abrir o coração para Deus e dizer assim: Senhor, coloque mais amor, mais desejo pela tua vinda. Pensar mais nas coisas do céu. Porque olhando esse, esse mundo em que vivemos, cada dia mais nós estamos vivendo dias difíceis, dias trabalhosos. Não dá mais para ter esperança de dias melhores nesse mundo. Não dá. Não dá para ter esperança de dias melhores. O cenário é, é caótico, a situação é caótica. Então observe aí, nós já estamos praticamente há um ano com esta pandemia. Quantas pessoas não já morreram? Quantas pessoas não foram entubadas, não foram internadas? E o pior não é a pandemia, o pior não é o vírus, o pior não é a COVID-19, o pior são os políticos corruptos desse país que compraram respiradores superfaturados, que construíram hospitais de campanha, depois desmontaram os hospitais de campanha e agora nessa segunda onda as pessoas estão morrendo. E os políticos vão para os meios de comunicação, dizer que os leitos das UTIs estão é, lotados, que não tem vagas, como se no Brasil, como se aqui no Brasil, sempre tivesse leitos de UTIs desocupados. Quando foi? Nunca teve. A saúde está um caos, está em crise há, há, há muitos anos, há muitas décadas. Então o pior não é o Covid-19, o pior são os políticos corruptos desse país, que estão enriquecendo ilicitamente porque as verbas que vêm do governo eles não estão investindo para para a saúde essa corrida para comprar vacina para vacinar o povo eu não vou dizer todos mas a grande maioria desses políticos estão interessados em retorno financeiro estão interessados nas verbas governamentais no quanto eles vão lucrar comprando vacinas Importando vacinas de outros países para, para vacinar as pessoas. Esse é o, é o cenário que nós vivemos: de corrupção, de imoralidade, de pecado, de tentação, de tantas coisas ruins. E nós devemos sim desejar, almejar, orar e dizer: ora, ora vem, Senhor Jesus, Maranata, vem buscar a igreja, vem nos buscar para nos levar para junto de ti. Finalmente, o último versículo, pode trazer a tela, por favor. Versículo 21. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos vós. Amém. Então, graça, o que é graça? Graça é favor imerecido. Pode trazer a tela. Nós encontramos dois tipos de graça nas páginas da Bíblia. Pode trazer a tela, por favor. Primeiro, existe a graça salvífica, a graça salvadora, que é um favor imerecido de Deus que nós fomos salvos através dela. Efésios capítulo 2, versículo 8, Paulo diz: Porque pela graça sois salvos por meio da fé. Isso não vem de vós, é dom de Deus. Então a graça, o favor imerecido, nós não merecíamos, mas Jesus veio ao mundo morrer por nós. Em Romanos capítulo 3, versículo 24, Paulo fala também sobre esta graça, esse favor imerecido, ele diz assim, sendo, pois, justificados gratuitamente pela sua graça. Então, pela graça de Deus, pelo seu favor e merecido, nós fomos justificados. Ele diz, pela redenção que há em Cristo Jesus. Capítulo 5, versículo 1. Sendo, pois, justificados pela fé, temos paz com Deus. Então, essa graça nos faz ter paz com Deus também. Mas existe a graça comum. Que são os demais favores que nós recebemos, além da salvação. Eu posso dizer a presença do Espírito em nós. Eu posso dizer a chamada para trabalhar na Sua obra. Eu posso dizer a graça que Deus nos dá para suportar as aflições da vida. Tudo isso aí é graça. Romanos, capítulo 12, versículo 6. Paulo, falando de, de dom, de talento, de serviço, de chamado, ele diz: de modo que, tendo diferentes dons segundo a graça que nos é dada. Então isso é graça comum. Já que eu fui salvo, eu recebi também dons, vocação, talento para trabalhar na obra de Deus. 1 aos Coríntios, capítulo 3, versículo 10. Paulo diz: Segundo a graça de Deus que me foi dada, pus eu como sábio o arquiteto o fundamento. E essa graça aqui não é a que é a graça comum. Paulo recebeu essa graça para pregar, para ensinar a Bíblia Sagrada. E, finalmente, segundo aos Coríntios, capítulo 12, versículo de número 9, a graça de Deus que nos faz suportar as aflições. Como ocorreu com Paulo, quando ele orava, quando ele pedia para que Jesus tirasse o espinho na carne, aí Jesus lhe disse. É, capítulo 12, da segunda aos coríntios, versículo de número 9, Jesus disse, a minha graça te basta, porque o meu poder se aperfeiçoa na, na fraqueza, então quando o texto diz, volta o texto mais uma vez, versículo 21, que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos vós, tanto inclui aí essa graça salvadora, que essa graça salvadora, esse favor imerecido, esteja com todos vós, com cada um de nós, Amém. E assim nós concluímos o estudo do livro do Apocalipse. Foram 110 programas, pela graça de Deus, onde nós tivemos a oportunidade de estudar desde o capítulo 1, versículo 1, até o capítulo 22, versículo 21. Claro que houve capítulos que nós nos detemos mais, houve capítulos que nós explicamos de forma mais rápida, houve texto que nós. Demoramos mais explicando ponto a ponto, houve texto que nós explicamos de forma mais abreviada, mas procuramos, com a graça de Deus ou com a ajuda do Espírito Santo, explicar esse livro. E o meu desejo é que você tenha sido edificado, o meu desejo é que você tenha crescido espiritualmente na graça, no conhecimento. Se você não é cristão, o nosso desejo é que você possa receber Jesus como seu salvador pessoal. E se você, por alguma razão, parou na caminhada, o nosso desejo é que você possa voltar à casa paterna.